Mais uma página negativa na saúde pública de Januária foi registrada na manhã de hoje. Os médicos suspenderam o atendimento, alegando falta de pagamento e o pior, deu alta a todos os internados. A cidade está um caos. Desde as 7 da manhã de hoje, quem chegava no pronto atendimento de Januária recebia a notícia de que não havia médico. Seu Matusalém, há uma semana, vive a expectativa que seu filho com o pé fraturado fosse atendido. E mais uma vez, sua tentativa foi frustrada. Para isso, tomar providência para arrumar a vaga para ele, pelo menos para engessar o pé dele, senão o dedo dele vai engessar por ele, vai encanar por ele mesmo torto, aí vai ter que fazer cirurgia. O caso dele é urgência, porque ele é criança e está com fratura. Aí, no caso, assim, eu fui no ministério, o Rony ficou de mandar o ofício lá para a secretaria para mandar ele para Montes Claros, porque já que aqui não tem ortopedista, a obrigação da secretaria ou da diretoria é pagar o médico para ele. Que a gente paga os impostos tudo em dias e não tá vendo nada em. Pessoas falam aqui, ó, chega aqui, um morrendo aqui morre, porque o médico só atende se for urgente. Aí é complicado. Tem que mudar a federal, já que a justiça comum na federal tem que tomar providência e caçar o prefeito, fazer alguma coisa para isso aqui melhorar. Casos mais simples também não são possíveis de serem resolvidos na principal área de saúde da cidade. Seu Silvestre queria somente aferir a pressão. Internético. E eu moro daqui a 160 quilômetros, no município de Januária. E saio de lá doente, venho para aqui, nem para medir pressão, não tenho um para atender aqui. Isso é um absurdo. Cadê o dinheiro da saúde desse povo? Que prefeito? Cadê esses prefeitos de Januária? Desse jeito, eu não sei onde nós vamos parar. Porque eles desviam a verba da saúde. E a população sofrendo. Eu quero ver onde é que nós vamos parar. E o hospital? O caos ainda era bem maior. De acordo com informações de parentes dos pacientes, todos os internados receberam alta nesta manhã e o hospital está praticamente vazio. Eliette ficou surpresa com a notícia da alta para o seu filho, antes do tempo previsto. Como estava com bronquite e estava com isso 10 dias. Deu alta. Deu alta para todo mundo. Não explicaram para a senhora por que dá alta? Não, explicou não. Algum médico veio ver vocês hoje? Vem ver um só. Deu alta. Deu alta. Nem as gestantes estão sendo recebidas. Não passam sequer da recepção. A situação revoltou a mãe de Sara, que apresentava as dores de parto. Eu veio aqui, pediu para ele socorrer minha filha, disse que não tem médico, que nós procurássemos outro hospital. Fui lá dentro com minha filha, a menina sentindo dor. Falou, não, vai embora, não atendemos, não fazendo parto nenhum. Principalmente cesariana, você vai embora daqui, vai para outro médico. Outro hospital, não tem médico, não tem médico. Não vamos responsabilizar pela vida dessa menina. Ele falou, não pega no braço dela, não, tira ela daqui, vem cá, tira ela daqui, como se ela fosse um lixo. Minha filha não é lixo. Então nós vamos procurar outro hospital, porque como é que vai fazer? Traz a menina para ser socorrida aqui, nós não pode fazer, nós não sei fazer parte, o que pode acontecer? Minha filha morrer, está aqui, ó, morrendo de dor, contração, em cima de contração. Chamamos o SAMU disse que não pode fazer parto. Eu não sei o que, que pode fazer. O vereador Hamilton Viana esteve dentro do hospital e andou por todas as alas e confirmou todas as reclamações feitas pelos usuários. O problema é que está sem médico, né? Não pagaram os médicos, tem médico que está sem receber desde junho, né? E o prefeito fez um pacto, o prefeito Maurinho fez um pacto que pagaria os médicos até o dia 30. Fez um pacto junto com os médicos e com o Ministério Público, e não cumpriu. Tá? E pelo fato de não ter cumprido, os médicos reuniram ontem, fizeram uma ata e decidiram que não vão atender no hospital hoje. Que não vão atender mais no hospital e com isso o pessoal está aí sofrendo. Né? Aqui né, tem, já saiu chorando nesse canto aqui uma senhora para ter criança, tá? Com a bolsa já rompendo e não pode atender. Tem outra lá dentro que não está passando bem, que tem que ser feito o parto, não pode fazer o parto, porque não tem médico, não pode encaminhar para Brasília de Minas ou para outro lugar, não pode colocar no sistema, né, para poder ir para outro hospital, porque também não tem médico para prescrever, o médico de emergência não pode vir, então está esse caos que está aí. Isso aí é administração, não paga os funcionários, não paga o profissional da saúde, e o hospital chegou nessa situação que chegou. A Câmara Municipal ainda pode intervir nessa situação de alguma maneira?
Olha, pode, mas muito pouco. Muito pouco, porque nós estamos com 20 e poucos dias terminando. O que você pode fazer? Abrir uma comissão para investigar? Não tem tempo, é 90 dias. O que você pode fazer? O mínimo que pode fazer é isso que eu estou fazendo aqui, vindo no hospital, conversando, conversei com a diretora do hospital, o diretor do hospital acabou de sair para o Ministério Público, né? Achando que o Ministério Público vai resolver. O Ministério Público não é médico. O Ministério Público não tem o talão e nem o cofre da prefeitura para pagar os médicos. Quem tem que pagar os médicos, quem tem que resolver o problema, é o prefeito que aí está. É mal, é ruim para a gente, é ruim para o povo de Januária. E como é que você fica com o hospital? O povo de Januária sarou tudo. Você pode entrar na escola, você não acha um internado, as camas estão todo mundo limpo, porque os médicos liberou todo mundo para ir embora. Não tem mais ninguém doente em Januária, tá? Os leitos estão todos vazios ali, ó. Você pode entrar lá dentro e conferir. Quer dizer, os médicos liberou todo mundo, por quê? Se não tem médico, mandou embora para casa. Então não doece mais ninguém. Ali na portaria desse tanto tem um senhor que veio da zona rural, está com o braço quebrado, já está virado o braço, mas não tem médico para atender, como é que faz? Sempre quem paga e sempre quem sofre dessas má administração, dessas vagabundagens que acontecem no final do mandato, quem sofre é o povo, pobre e humilde que vem da zona rural. Esse é o povo que mais sofre. E Januária? Está sofrendo até os que têm dinheiro, porque aqui não tem hospital. Se tivesse um hospital particular, de qualquer forma, o cara estava vendendo o que tinha as galinhas do terreiro para ir para o particular. Não tem um hospital particular, só tem o público. O público não funciona, o que você vai fazer? Não é? É chamar o Ministério Público. É o que nós estamos fazendo. Porque não tem outro caminho. Né? Agora, eu não sei quando, até quando esse povo vai aguentar sofrendo no hospital de Januária. Tá? Porque a gente vai receber dia 1º de janeiro. Recebe uma bomba dessa aí na mão, já estourada, já explodida, não sabe nem como é que resolve. É isso aí. A secretária municipal de saúde, Rejane Pompeu, não foi localizada para dar maiores informações. E a nossa reportagem tentou ainda falar com a diretora administrativa do Hospital Municipal, Dilma Glória Ferreira dos Santos, que se recusou a dar entrevistas. Em contato com o promotor de justiça, Dr. Franklin Reginato Pereira, fomos informados que o Ministério Público solicitou um ofício da atual gestão municipal informando a real situação da saúde. Ainda, segundo o promotor, os médicos do hospital serão convocados para uma reunião de urgência. Lembramos que torcemos pelo restabelecimento do atendimento médico do Hospital de Januário. O Norte Notícias fica por aqui. Obrigada pela sua companhia.